Posso, eu consigo, eu sou capaz, eu acredito, eu faço acontecer. 520-741-8. Eu posso, eu consigo, eu sou capaz, eu acredito, eu faço acontecer. 520-741-8. Eu posso, eu consigo. Eu sou capaz, eu acredito, eu faço acontecer. 520-741-8. Eu posso, eu consigo, eu sou capaz, eu acredito, eu faço acontecer. 520-741-8. Eu posso, eu consigo, eu sou capaz. Eu sou otimista. Eu acredito, eu sou naturalmente, eu faço para buscar grandes ideias, 520, tomar grandes decisões, 741, eu me sinto muito 8, bem a respeito de mim eu mesmo posso, e da minha eu vida. Consigo, eu sou eu capaz, tenho pensamentos grandiosos, eu acredito e positivos, eu faço acontecer, eu sempre vou atrás 520, do que quero, 741, me manter focado 8, em meus objetivos consigo, é muito eu fácil para mim. Eu sou capaz. Eu sou persistente. Eu acredito. Sempre tenho sucesso. Eu faço porque persisto nos meus objetivos. 520. Muita disciplina e foco. 741-8. Eu estou me transformando. Eu posso. A cada segundo. Eu consigo. Em uma pessoa eu sou capaz. Eu acredito. Eu faço acontecer. Eu sou uma pessoa muito 520-741-8. A minha persistência e a minha determinação me ajudam a alcançar eu sou tudo capaz. O que desejo na minha eu vida. Eu acredito. Eu faço eu posso acontecer. Dar a volta em qualquer situação. 520. Pois a minha mente está consciente 8. Todo o tempo. Eu posso. Eu tomo qualquer situação eu mais sou leve capaz. E prazerosa possível. Eu acredito. Minha força eu faço de vontade acontecer. É forte como o 520. Eu me dedico conscientemente 8, a cada segundo para atingir o meu objetivo. Eu sou capaz. Meu autocontrole fica cada vez mais forte, dia após dia. 520-741-8. Eu sei que a vida está projetando eu meu posso, interior. Eu por consigo. Isso, estou sempre atento capaz, às mensagens que recebo. Eu acredito. Eu tomo eu faço consciência acontecer. Da responsabilidade 520, de tudo que acontece na minha 741, vida. Sei que o 8, sucesso faz parte posso, de mim e eu posso consigo, tudo, pois eu sou co-criador nesta eu terra. Acredito, eu faço não existem acontecer. Barreiras e nada que 5, possa 2, me impedir 0, de alcançar 7, os meus 4, sonhos. 8, eu possuo o poder mágico posso, e divino eu para consigo, co-criar tudo o que eu quero sou capaz, e acredito. Eu acredito. Tudo é possível. Eu faço tudo acontecer. É possível. Tudo 5, é possível. 520-741-8. Eu posso. Eu invisto tempo no meu desenvolvimento eu pessoal. Eu fico acredito, cada dia mais consciente e entendo meu propósito 520, minhas habilidades 7, 4, me fazem feliz 8, e ajudam todos aqueles eu posso, que cruzarem o meu caminho. Eu consigo. A eu sou capaz. Eu é acredito. Muito forte para eu me faço com ideias novas para o meu 520, eu 7, sinto 4, capaz 4, com o meu 8, propósito 8, de vida e vivo minha eu vida consigo. Feliz eu sou capaz. Fazendo o que gosto eu e acredito. Me dá prazer. Eu faço acontecer. Eu sou saúde e abundância. 520. Está feito. Está feito. Está feito. 8. Eu sou amor e abundância. Eu posso. Está eu feito. Consigo. Está feito. Eu sou capaz. Está feito. Eu acredito. Eu sou a paz. Eu faço acontecer. Está feito. 520-741-8. Eu sou a compaixão em abundância. Eu consigo. Está eu feito. Sou capaz. Está feito. Eu acredito. Está feito. Eu faço acontecer. Eu sou a riqueza em abundância. 520. Está feito. 7, está feito. 4, está feito. 8. Eu sou a prosperidade em abundância. Eu consigo. Está feito. Eu sou está capaz. Feito. Está feito. Eu acredito. Eu sou a eu faço felicidade em abundância. 520. 741. Está feito. 8. Eu posso. Eu consigo. Eu crio a vida eu sou capaz. Sonhos. Eu acredito divinos eu que eu trouxe acontecer. Comigo para esta terra. 520 diariamente 7, o poder 4, dos meus 8, pensamentos 8, para receber 8, tudo o que quero. Eu posso.
Eu emano somente vibração de amor, capaz, gratidão, eu acredito, paz e compaixão. Eu faço acontecer. Eu vivo na frequência 520 e todos os meus entornos recebem as vibrações positivas que emano constantemente. Eu sou capaz. Eu acredito. Qualquer pessoa consegue sentir a minha essência pura de luz 520. E eu consigo contagiar a todos que me rodeiam e que se conectam comigo. Eu consigo. A minha vida é exatamente como sempre sonhei. Eu acredito. Sou muito feliz com a minha pessoa e com tudo que cocrio diariamente. 741. Eu amo cada célula do meu corpo e sou grato pela saúde perfeita que tenho, pois eu sou a saúde. Eu faço acontecer. Eu amo a minha nova identidade e a pessoa que sou. Tenho orgulho de poder mostrar meu verdadeiro eu. Eu posso. Não preciso mais ser a pessoa que os outros esperam que eu seja. Eu acredito. Porque eu sou a luz. Eu faço acontecer. E a vida. 520. O Deus criador de tudo que é e de tudo que há. Vive e brilha dentro de mim. Eu sou capaz. Eu acredito. Eu faço acontecer. Eu sou otimista. Eu sou guiado naturalmente para buscar grandes ideias e tomar grandes decisões. Eu posso. Eu me sinto muito bem a respeito de mim mesmo e da minha vida. Eu acredito. Eu faço acontecer. Eu só tenho pensamentos grandiosos e positivos. Eu sempre vou atrás do que quero. Eu me manter focado em meus objetivos é muito fácil para mim. Eu faço acontecer. Eu sou persistente. Sempre tenho sucesso. Porque persisto nos meus objetivos com muita disciplina e foco. Eu posso. Eu consigo. Eu estou me transformando. Eu sou capaz. A cada segundo. Eu acredito. Eu sou uma pessoa determinada. A minha persistência e a minha determinação me ajudam a alcançar tudo o que desejo na minha vida. Eu acredito. Eu posso dar a volta em qualquer situação. Pois a minha mente está consciente todo o tempo. Eu torno qualquer situação mais leve e prazerosa eu possível. Eu sou capaz. Minha força de vontade é forte como eu aço. Eu me dedico conscientemente a cada segundo para atingir o meu objetivo. Eu consigo. Meu autocontrole fica cada vez mais forte dia após dia. 520. Eu sei que a vida está 7, projetando 4, meu interior 8. E por isso estou sempre eu atento posso. Às mensagens eu que consigo. Recebo. Eu sou eu tomo capaz. Consciência eu da acredito. Responsabilidade de eu tudo faço que acontece acontecer. Na minha vida. 520. Sucesso faz 7, parte 4, de mim 8. E eu posso 8. Tudo, eu pois sou co-criador nessa terra. Eu sou capaz. Não existem barreiras. Eu acredito. E nada que possa me impedir de alcançar os meus 520. Sonhos. Eu possuo 7, 4, um poder 1, mágico e divino 8. Para co-criar tudo eu que posso. Quero e acredito. Eu consigo. Tudo é possível. Eu sou capaz. Tudo é possível. Eu acredito. Tudo é possível. Eu faço acontecer. 520-741-8. Eu posso. Eu consigo. Eu sou capaz. Eu invisto tempo eu acredito. No meu desenvolvimento eu pessoal. Eu fico cada 520, dia mais consciente 740, e entendo 740, meu propósito de vida. 8. Minhas habilidades eu posso, me fazem feliz eu consigo, e ajudam todos eu aqueles sou capaz, que cruzarem o meu caminho. Eu acredito. Eu a faço minha criatividade é muito 520, forte para me ajudar com 740, ideias novas para o meu 8. Sucesso. Eu, posso, eu sinto muita eu paz consigo, com o meu propósito eu sou de vida capaz, e vivo minha eu vida acredito, feliz eu faço fazendo o que gosto e me dá prazer. 520, eu sou saúde 7, 4, e abundância. 8. Está feito. Eu posso. Está feito. Eu consigo. Eu sou amor eu sou e capaz. Está eu acredito. Está feito. Eu faço acontecer. Está feito. 520 em abundância. 741. Está feito. 8. Está feito. Eu posso. Está feito. Eu consigo. Eu sou a capaz. Compaixão em abundância. Eu acredito. Eu faço está feito. Acontecer. Está feito. 520. Eu sou a riqueza 7, 4, em abundância. 8. Está feito. Está eu feita. Posso. Está feito. Eu consigo. Eu sou a eu sou capaz. Em abundância. Eu acredito. Está feito. Eu faço está acontecer. Feito. Está feito. 520. Eu sou a felicidade 7, 4, em abundância. 8. Está feito. Eu posso.
está feito. Eu consigo. Está feito. Eu crio a vida dos meus sonhos. Eu acredito. Os poderes divinos que eu trouxe comigo para esta terra. 5, 2, 0. Eu uso diariamente o poder dos meus pensamentos para receber tudo o que quero. Eu consigo. Eu emano somente. Eu sou capaz. Gratidão, eu acredito. Paz e eu faço acontecer. Eu vivo 5, 2, 0, alta. 7, 4, e todos ao meu redor recebem as vibrações positivas que eu emano constantemente. Eu sou capaz. Eu acredito. Qualquer pessoa consegue sentir a minha essência pura 5, 2, 0, de amor. E eu consigo contagiar a todos que me rodeiam e que se conectam comigo. Eu consigo. A minha vida eu é exatamente capaz, como sempre sonhei. Eu acredito. Sou muito eu feliz faço com a minha pessoa. E 5, 2, 0. Que eu crio diariamente. 7, 4, 1. Eu amo cada célula do meu corpo. Eu e sou grato pela saúde perfeita que tenho. Eu pois acredito, eu sou a saúde. Eu faço acontecer. Eu amo a minha nova identidade. 5, 2, 0. E a pessoa que sou. 7, 4, 1. Tenho orgulho 8, de poder mostrar meu verdadeiro eu posso. Não preciso mais ser a pessoa eu que sou os capaz. Outros esperam que eu seja. Eu acredito. Porque eu sou a eu faço acontecer. A verdade. E a 5, vida. 2, 0. O Deus 7, criador 4, 1. De tudo 8, que é. E de tudo posso. Que há. Eu consigo. E eu sou capaz. Eu acredito. Eu faço acontecer. Eu sou 5, otimista. 2, 0, eu sou guiado 7, naturalmente 4, para buscar 8, grandes 8, ideias eu tomar posso, grandes decisões. Eu consigo. Eu me sinto eu muito sou capaz, bem a respeito eu de acredito, mim. Eu acredito. E da eu minha faço vida. Acontecer. Eu só 5, tenho 2, pensamentos 0, grandiosos 7, 4, e positivos. 8, eu sempre eu vou consigo, atrás eu do que consigo, quero. Quero. Eu sou capaz. Me manter focado eu em acredito, meus objetivos eu faço é muito fácil para mim. Eu 5, sou persistente, 2, 0, sempre 7, tenho sucesso, 4, 1, porque persisto 8, nos meus objetivos, eu posso, muita disciplina e foco. Eu consigo, eu sou capaz, eu estou me transformando, eu acredito, a cada segundo, eu faço acontecer, em uma pessoa, 5, 2, 0, 7, 4, 1, eu sou uma muito determinada, 8, a posso, minha persistência eu consigo, e a minha determinação eu sou capaz, me ajudam eu a acredito, alcançar eu faço tudo o que desejo na minha vida. 5, 2, 0. Eu posso dar a volta 7, em qualquer 4, situação. 8. Pois a minha mente está eu consciente. Posso, eu consigo. Eu sou eu capaz. Em qualquer situação. Eu acredito. Mais leve eu faço e prazerosa possível. 5, 2, 0. Minha força 0, de vontade 7, 4, é forte 1, como o aço. 8. Eu me dedico conscientemente a cada semana para atingir eu acredito, meu objetivo. Eu faço acontecer. Meu autocontrole fica cada 5, vez 2, mais 0, forte, dia 7, após 4, dia. 8. Eu sei posso, que a vida está projetando no meu interior. Eu sou isso, capaz. Estou sempre atento eu acredito, às mensagens que recebo. Eu faço acontecer. Eu tomo consciência 5, 2, 0, da responsabilidade 7, 4, de tudo o que acontece na minha 8, vida. Eu sei consigo, que o sucesso eu faz consigo, parte de mim eu sou e eu capaz, posso tudo, eu acredito, criador eu faço terra. Acontecer. Não existem 5, barreiras 2, 0, e nada que possa 7, me impedir 4, de alcançar 8, os meus 8, sonhos. Eu posso, o poder eu consigo, mágico e divino eu sou para capaz, criar tudo o que eu quero acredito, e acredito. Eu faço acontecer. Tudo é possível. 5, 2, 0, 7, 4, 1, 8. Eu posso, eu consigo, eu sou capaz, eu acredito, eu invisto eu tempo acontecer. No meu desenvolvimento pessoal, 5, 2, 0, eu fico cada dia 7, mais consciente 4, 1, 8, e entendo meu propósito de vida. Eu posso, minhas habilidades consigo, me fazem feliz, eu sou capaz, e ajudam todos aqueles eu acredito, que cruzarem o meu eu faço caminho. Acontecer. A minha criatividade 5, 2, 0, é muito 7, 4, forte 1, para me ajudar com 8, ideias novas eu para posso, o meu sucesso. Eu consigo. Eu sinto muita eu paz capaz, com o meu propósito eu de vida. Acredito, e vivo eu minha faço vida acontecer. Feliz, fazendo 5, o que 2, gosto 0, e me dá prazer. 7, 4, 1, eu sou saúde 8, e abundância. Eu está posso. Feito. Está eu feito. Consigo. Está feito. Eu sou capaz. Eu sou amor eu e acredito. Abundância. Eu está faço feito. Acontecer. Está feito. 5, está 2, feito. 0. Eu 7, sou 4, a paz 1, em abundância. 8. Está eu feito. Posso. Está eu feito. Consigo. Está feito. Eu sou capaz. Eu sou eu acredito. Compaixão em eu abundância. Acontecer. Está feito. 5, está 2, feito. 0. Está feito. 7, 4, 1, eu sou a riqueza 8, em abundância. Eu está posso. Feito. Eu está consigo. Feito. Está eu feito. Sou capaz. Eu sou a prosperidade eu acredito. Em abundância. Eu faço acontecer. Está feito.
está feito. 520 feita. 740 eu sou a felicidade em abundância. Eu posso. Está feita. Eu consigo. Está feita. Eu sou capaz. Está feita. Eu acredito. Eu faço acontecer. Eu crio a vida dos meus sonhos com os poderes divinos 740, que eu trouxe comigo para 8, esta terra. Eu posso, diariamente, eu o poder consigo, dos meus pensamentos, eu sou capaz de receber tudo o que eu acredito, eu faço acontecer. Somente vibração de amor, 520-740-8. Eu vivo na frequência alta, eu consigo, e todos ao meu redor eu sou capaz, recebem as vibrações eu acredito, positivas que eu faço constantemente. 520-740-8. Eu sou uma pessoa muito determinada. Eu posso, a minha persistência, eu consigo, e a minha determinação, eu sou capaz, me ajudam, eu acredito, tudo eu faço acontecer na minha vida. 520-740-8. Pois a minha mente está consciente, todo o tempo eu sou capaz, eu tô eu acredito, a situação eu faço acontecer mais leve e prazerosa. 520, minha força 740, de vontade é forte como 8. Aço. Eu me dedico posso, conscientemente eu consigo, a cada segundo. Eu sou capaz, atingir, eu acredito, eu faço meu acontecer. Controle fica cada 520-740-8. Eu posso, eu sou otimista, eu consigo, eu sou guiado naturalmente, eu acredito, grandes ideias, eu faço acontecer. E tomar grandes decisões. 520, eu me sinto muito bem, 740, a respeito de mim mesmo, 8. E da minha vida. Eu posso. Eu só tenho eu pensamentos consigo, grandiosos. Eu sou capaz. E positivos. Eu acredito. Eu sempre vou atrás. Eu faço o que quero. 520-740-8. É muito 8. Fácil para mim. Eu posso. Eu sou persistente. Eu sempre tenho capaz, sucesso. Eu acredito nos meus objetivos. Eu faço acontecer. Com muita disciplina e foco. 520. Eu estou me transformando a cada segundo em uma pessoa persistente. Eu consigo. Eu sou capaz. Muito determinada. Eu acredito. A minha persistência e a minha determinação me ajudam a alcançar tudo o que desejo na minha vida. Eu consigo. Eu posso dar a volta em qualquer situação. Eu acredito. Pois a minha mente está consciente todo o tempo. 520. Eu torno 7, qualquer 4, situação 8. Mais leve e prazerosa eu posso, possível. Eu consigo. Minha força de vontade eu sou é capaz, forte como o aço. Eu acredito. Eu me dedico eu conscientemente a cada segundo para atingir 7, meu 4, objetivo. 8. Meu autocontrole eu fica cada vez eu mais forte. Eu sou capaz. Após dia. Eu acredito. Eu faço eu crio a vida dos meus sonhos 520, com os poderes divinos 7, que eu trouxe 4, comigo 8, para esta terra. 8. Eu uso diariamente o poder dos meus pensamentos eu para sou receber capaz, tudo o que quero. Eu acredito. Eu emano eu faço somente acontecer. Vibração de amor, gratidão, 520, paz e 7, compaixão. 4, eu vivo na frequência eu alta eu e todos consigo, ao meu redor eu recebem capaz, as vibrações positivas eu acredito, que emano eu constantemente. Faço 520. Eu invisto tempo 7, 4, no meu desenvolvimento pessoal. 8. Eu fico cada eu dia posso, mais consciente. Eu consigo. Entendo meu propósito. Eu sou capaz. Minhas eu acredito. Habilidades me fazem eu faço acontecer. E ajudam todos aqueles 520, que cruzarem o meu 7, 4, a minha 8, criatividade 8, é muito forte consigo, para me ajudar com ideias eu sou novas capaz, para o meu eu sucesso. Acredito. Eu sinto muita acontecer. Paz com o meu propósito 520, de vida e vivo minha vida 7, 4, feliz, fazendo 8, o que gosto e me dá prazer. Eu posso. Eu sou saúde e abundância. Eu sou capaz. Está feito. Eu acredito. Está feito. Eu está faço feito. Acontecer. Eu sou amor 520, e abundância. 740. Está feito. 8. Está feito. Eu sou consigo. A paz em abundância. Eu sou capaz. Está feito. Eu acredito. Está feito. Eu faço está acontecer. Feito. Eu sou 5, a compaixão em abundância. 7, 4, 1, está feito. 8. Está feito. Eu está posso. Feito. Eu sou consigo. A riqueza em abundância. Eu sou capaz. Está feito. Eu acredito. Está feito. Eu faço está acontecer. Feito. Eu sou a prosperidade 5, 2, 0, em abundância. 7, 4, 1, está feito. 8. Está feito. Eu está posso. Feito. Eu sou a felicidade eu sou em abundância. Eu está acredito. Feito. Eu está faço feito. Acontecer. Está feito. 520. Eu crio a vida dos meus sonhos
com os poderes divinos que eu trouxe comigo para esta terra. Eu consigo. Eu uso diariamente o poder dos meus pensamentos para receber tudo o que quero. Eu emano somente vibração de amor, gratidão, paz e compaixão. Eu consigo. Eu vivo na frequência alta e todos ao meu redor recebem as vibrações positivas que emanam constantemente. 7, 4, 1, 8. Eu sou uma pessoa muito determinada. Eu consigo. A minha persistência e a minha determinação me ajudam a alcançar tudo o que desejo na minha vida. 7, 4, 1. Eu posso dar a volta em qualquer situação. Eu consigo. Pois a minha mente está consciente todo o tempo. Acredito. Eu faço eu torno qualquer situação mais leve e prazerosa possível. 7, 4, 1. Minha força de vontade é forte como o aço. Eu consigo. Eu me dedico conscientemente a cada segundo para atingir meu objetivo. Meu autocontrole fica cada vez mais forte, dia após dia. Eu consigo. Eu sou capaz. Eu sou otimista. Eu acredito. Eu sou guiado naturalmente para buscar grandes ideias e tomar grandes decisões. Eu me sinto muito bem a respeito de mim mesmo e da minha vida. Eu sou capaz. Eu só tenho pensamentos grandiosos. Eu faço acontecer. Eu sempre vou atrás do que quero. Me manter focado em meus objetivos é muito fácil para mim. Eu sou capaz. Eu sou persistente. Eu acredito. Sempre tenho sucesso porque persisto nos meus objetivos com muita disciplina e foco. 8. Eu estou me transformando a cada segundo em uma pessoa. Eu sou capaz. Eu sou uma pessoa muito determinada. Eu faço acontecer. A minha persistência e a minha determinação me ajudam a alcançar tudo o que desejo na minha vida. Eu sou capaz. Eu posso dar a volta em qualquer situação. Pois a minha mente está consciente todo o tempo. Eu torno qualquer situação mais leve e prazerosa possível. Eu sou capaz. Minha força de vontade é forte como o aço. Eu faço acontecer. Eu me dedico conscientemente a cada segundo para atingir o meu objetivo. Meu autocontrole fica cada vez mais forte. Eu acredito. Após dia. Eu faço acontecer. 5, 2, 0. Eu co-crio a vida dos meus sonhos com os poderes divinos que eu trouxe comigo para esta terra. Eu consigo. Eu uso diariamente o poder dos meus pensamentos para receber tudo o que quero. Eu emano somente vibração de amor, gratidão, paz e compaixão. Eu consigo. Eu vivo na frequência alta e todos ao meu redor recebem as vibrações positivas que emanam constantemente. 7, 4, 1, 8. Eu invisto tempo no meu desenvolvimento pessoal. Eu fico cada dia mais consciente e entendo meu propósito de vida. Minhas habilidades me fazem feliz e ajudam todos aqueles que cruzarem o meu caminho. Eu consigo. A minha criatividade é muito forte para me ajudar com ideias novas para o meu sucesso. 5, 2, 0. Eu sinto muita paz com o meu propósito de vida e vivo minha vida feliz, fazendo o que gosto e me dá prazer. Eu sou saúde e abundância. Eu faço acontecer. Está feito. 5, 2, 0. Está feito. 7, 4, 1. Eu sou amor e abundância. Eu posso. Está feito. Eu consigo. Está feito. Eu sou está capaz. Feito. Eu acredito. Sou a paz em abundância. Eu faço acontecer. Está feito. 5, 2, 0. Está feito. 7, 4, 1. Eu sou a compaixão em abundância. Eu posso. Está feito. Eu consigo. Está feito. Eu sou capaz. Eu acredito. Sou a riqueza em abundância. Eu faço acontecer. Está feito. 5, 2, 0. Está feito. 7, 4, 1. Eu sou a prosperidade em abundância. Eu está consigo. Feito. Está eu feito. Sou capaz. Está feito. Eu acredito. Eu sou a felicidade em abundância. Está 5, 2, 0. Está feito. 7, 4, 1, 8. Eu co-crio a vida dos meus sonhos. Eu consigo. Com os poderes divinos. Eu sou capaz. Que eu comigo para eu esta acredito. Eu faço eu diariamente o poder dos 5, 2, 0, para receber 7, 4, tudo o que quero. 8. Eu emano somente vibração de amor, gratidão, paz e compaixão. Eu acredito.
Eu vivo na frequência alta e todos ao meu redor recebem as vibrações positivas que emanam constantemente. Eu posso. Eu consigo. Eu sei que a vida está projetada no interior. Eu acredito. Estou sempre atento às mensagens que recebo. 520. Eu tomo consciência da responsabilidade de tudo que acontece na minha vida. Eu consigo. Sei que o sucesso faz parte de mim. Eu acredito. Eu posso tudo. Eu faço acontecer. Pois sou co-criador nesta terra. 520. Não existem barreiras e nada que possa me impedir de alcançar os meus sonhos. Eu consigo. Eu possuo. Eu sou capaz. Mágico e divino. Eu acredito. Para co-criar, eu faço que acontecer. E acredito. 520-741. Tudo é possível. Tudo é possível. Eu posso. Eu consigo. Eu sou capaz. Eu acredito. Eu faço acontecer. 520-741. Eu posso. Eu consigo. Eu sou capaz. Eu acredito. Eu faço acontecer. 520-741-8. Eu posso. Eu consigo. Eu sou capaz. Eu acredito. Eu faço acontecer. Eu sou otimista. 520. Eu sou guiada naturalmente para buscar grandes ideias. 8. E tomar grandes decisões. Eu posso. Eu me sinto muito bem. Eu sou capaz. Eu acredito. Eu faço acontecer. Eu só tenho pensamentos grandiosos 520, e positivos. 741, eu sempre vou 8, atrás do que quero. Eu consigo. Me manter focado em meus objetivos. Eu acredito. É muito fácil para mim. Eu faço acontecer. Eu sou persistente. 520, sempre tenho sucesso. 741, porque persisto nos meus objetivos 8, com muita disciplina. Eu posso. Eu consigo. Eu estou eu me transformando capaz, a cada eu segundo acredito, em uma eu faço persistir. Eu sou uma pessoa 520, muito determinada. 741, a minha persistência 8, e a minha determinação consigo, me ajudam a alcançar eu sou capaz, tudo o que desejo eu acredito, na minha vida. Eu faço acontecer. Eu posso dar a volta em 520, qualquer situação. Pois a minha mente está consciente 8, todo o tempo. Eu posso. Eu tomo eu qualquer situação eu sou capaz, mais leve e prazerosa eu acredito, possível. Eu faço minha força de vontade é forte 520, como aço. 741. Eu me dedico conscientemente a cada segundo eu consigo, para atingir eu meu objetivo. Eu acredito. Meu autocontrole eu fica cada vez mais forte, dia 520, após dia. 8. Qualquer pessoa consegue eu sentir posso, a minha essência pura de luz e de amor. Eu sou capaz. Eu consigo contagiar eu acredito, a todos que me rodeiam eu faço e que se conectam comigo. 520, a minha vida é exatamente 741, como sempre sonhei. 8. Sou eu muito posso, feliz com a minha pessoa consigo, e com tudo capaz, que cocrio diariamente. Eu acredito. Eu amo cada célula do meu corpo e 5, sou grato 2, pela 0, saúde perfeita 7, que 7, tenho, 4, pois eu sou 8, a saúde. Eu posso, amo minha nova identidade e a pessoa eu que sou capaz. Tenho eu orgulho acredito, de poder mostrar eu faço acontecer. Não preciso 5, 2, mais 0, ser a pessoa 7, que os 7, outros 4, esperam 4, que eu 8, seja, 8, porque eu sou eu a luz. A verdade consigo, e a vida. Eu sou capaz. O Deus criador eu acredito, de tudo eu que é acontecer, e de tudo que há. 520 e brilha dentro 741-8. Eu posso. Eu consigo. Eu sou capaz. Eu acredito. Eu faço acontecer. 520-741.